Rapaz, você tá vendendo melancia, amigo? Tô. E essas melancia aí é boa? São. Quanto é um, amigo? Só que são mais um preço danado. Quanto é ela? Não, mas não tem barata, não. Tem barata nas paredes. Ah, não tem melancia barata aí não? Não. Só tem cara. É, só tem cara. Ah, Essa aqui entendi. é 12,50. Essa daí é 12,50? Essa aqui são R$ 3. R$ 3? Ah, então eu quero uma aí eu quero uma barata, não tem não? Uma barata? Aí barata é nas paredes, né? Barata só nas paredes? Aquelas que sobem na parede, né? É É. que a pessoa mata. Ah, então tá bom. Entendi. Então essa daí que você tá aí é 12,50. Essas aqui, ó. Mas elas são boas, né? São essa aqui, ó. Uma papazinha, mas são verdinhas, mas são boas, viu? Tem uma? Rapaz, eu acho que eu vou querer, viu? Eu vou querer uma, viu? Escolha uma boa aí pra mim, que você vê que é boa. Essa daí você vai fazer quanto pra minha vista? No dinheiro, na hora. Essa aqui é, se você querer, é papozinha boa, viu? Mas É pesadinha. é quanto ela? É do mesmo preço dessas aqui. 12 conto? Não faz 10 não?